Fala galerinha do canal Dias de Graxa, voltamos com aquela joia. Essa é uma Factor 125. Lembra do motorzinho? O que acontece com o motorzinho? Deixa eu puxar o banco aqui para conversar. Então, essa moto aqui, ela tava com um problema sério. Primeiro de tudo, era no acionador. Esse acionador já era. Ele desmontou inteirinho quando eu fui tirar ele. Quando foi remover ele, já era. A peça dele, a molinha dele escapou, foi para dentro. Fez uma bagunça aqui. Como a corrente ficou frouxa, aqui também fez uma bagunça. Resumindo, ele era cromado. Cromado não, era de fábrica, né? O que era pintado era aqui a tampinha aqui e as laterais aqui, né? O cliente mandou fazer o motor todo, foi retificado, biela, foi dado um passe no cilindro, troquei o acionador, a juntinha dele, foi feito o assentamento de válvula, foi substituído o retentor de válvula e feita a pintura. E esse fiozinho também que estava bem ressecado está aqui, ó. Ó a situação, bem ressecado. Troquei também. Não foi feita a pintura nas coxas não, foi removido, foi feita a pintura peça por peça, montado e retocado ele. Retocado foi detalhado no pincel aqui os detalhezinhos, que não tem como pintar depois de apertar, né? As juntas são originais também. Mas tá aí, feita a montagem. E agora vamos funcionar o bichinho. Ó. Não tá quente, ó. Tô colocando, ó, o braço, ó, não tá quente. Vamos fazer o bichinho roncar. Cadê? Aí. Funcionandinho. Antes que fale, ah, tá engatado, não tá não, ó. Só o dedo, ó. Tá não. Não tá. Tá aí, gente. Funcionandinho. Ah, foi feita a embreagem dele também. A embreagem dele foi feita também. Então a motoca tá zerada. Agora é só montar o restante da motoca. Vamos dar uma voltinha para testar ela. Ligar para o cliente e dar alta pro paciente. Tá aí. Quem gostou, dá o seu joinha, que ajuda a gente bastante. Tem até tinta na mão ainda, que dá pra fazer os retoques dele, né? E vamos lá, Dias de Graxa, partiu.